Como é que é, João? E da política? Clube do Samba, beleza? Ah, melhor que merece. Melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo no clube do samba. Nessa gente bamba eu me amarro de montão. Eu também. É por isso que eu vivo no clube do samba. Nessa gente bamba eu me amarro de montão. Melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo no clube do samba. Nessa gente bamba eu me amarro de montão. É por isso que eu vivo no clube do samba. Nessa gente bamba eu me amarro de montão. Gente de Madureira, de Vila Isabel e do Meia também. O pessoal da Mangueira, Leblon e Ipanema e da Vila Vintém. Uma morena bacana de Copacabana me disse: João, eu passo toda semana com o clube do samba no meu coração. Melhor é viver. Melhor é viver cantando as coisas do coração. Nessa gente bamba eu me amarro de montão. É por isso que eu vivo no clube do samba. Nessa gente bamba eu me amarro de montão. A dona Ivone Lara me disse que a Clara está muito bem e que o novo trabalho da Bete Carvalho não dá pra ninguém. Vejam vocês, Alcione, Roberto Ribeiro, enfrentaram uma fila. Foram comprar um ingresso pra assistir o show do Martinho da Vila. Melhor é viver. Melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso. É por isso que eu vivo no clube do samba. Essa gente bamba, eu me amarro de montão. É por isso que eu vivo no clube do samba. Olha, tia Clementina, parece menina, sempre a debutar. Vive cantando pagode, saracoteando pra lá e pra cá. Chico Buarque de Holanda tá tirando onda, não quer trabalhar. Vive batendo uma bola e tocando viola de papo pro ar. Mas sabe viver. Melhor é